E tô pensando em ir lá na obra aqui. E ó, já estamos estacionando aqui na garagem, hein? Já estamos sentindo já. Vamos. Elevador, que ainda não. Parece que não tá pronto. Pra usar. Vem ver o quadro da flor. Né? Aqui o quadro flor-flor. Aí o quadro flor-flor. Que legal, mano. É o quadro flor-flor. Oi. Olá, tudo bem? É o quadro flor-flor. Que legal. É o guarda-roupa da flor-flor. Abri. É pra colocar sapato. Colocar o sapato da Flo Flo, as crocs. Crocs. E olha o ar-condicionado. Olha que legal, gente. Acenderam as luzes aqui. Ela tá abrindo o guarda-roupa inteiro. Que legal. Nossa, achei beautiful. E aí, amor, tudo bom? Olha. Que lindo o banheiro. Ai, gente, tá tudo muito lindo. Tá ficando muito lindo. Gostou? E gela, né? Ficou lindo esses ar condicionado embutido. Esse aqui é o quarto da minha mãe. Banheiro dela, ó. Olha a vista. Olha a vista. Nossa, meu escritório. Gente, olha isso aqui. Que coisa maravilhosa. Aí, que legal, Flu Flu. Que a gente já tá construindo. Oi, lindo. Vou mostrar aqui, ó. Uau. Tá vendo? Vai ser dividido em níveis. Primeiro, segundo e o terceiro lá embaixo. Viemos aqui na obra da casa. Ó quem veio. Maria Alice e todo mundo.
Já tá colocando. Essa parte aqui vai ser... Aqui vai ser a mesa, né? Isso. Aí vai ter um monitor, vai ficar um monitor aqui e...